Salve, salve galera, como é que vocês estão? Bem-vindos a mais um vídeo de Minecraft 4. Bora jogar? Bom, galera, hoje a gente tá de Pikachu em homenagem ao filme Detetive Pikachu, certo? Eu não vi, mas parece ser bem legal e eu quero ver. Então, bora lá, galera, vamos lá, vamos começar. Deixa eu trazer meu menu aqui. Eu tenho novidades, galera. A gente fez uma live. Certo? Aqui um monte de item que eu quero tirar, porque eu já comecei a colocar baú, ó. Esvaziei os baús e já comecei a colocar baú de novo, velho. Ó, na live a gente tirou projeto. O nome da live era projeto. Sem tocha. Tem uma borboleta aqui, uma abelhinha. A gente tirou todas as tochas de todas as salas, galera. Não tem mais tocha em lugar nenhum, velho. Olha que bonito ficou esse bloco. Da hora, né? Tá camuflado ali. Colocamos vidros em algumas partes. Aqui pra trás eu não coloquei ainda. Por quê? Porque aqui a gente vai quebrar ainda, tá ligado? Aqui é onde a gente vai mexer, vai trabalhar com máquinas. Então vai rolar quebra-quebra aqui. Por isso que eu não coloquei vidro aqui. Desses dois lados, certo? Esse lado aqui eu não sei o que eu vou fazer. E esse lado aqui vai ficar o Rock Hound. A gente vai mexer com ele, vai começar a mexer com ele em breve. Dando a volta aqui, ó. Aqui pra frente aqui eu coloquei vidro, porque aqui... A partir dessa sala aqui a gente já não vai mais mexer, então tá tranquilo. Aqui eu não vou mexer em nada, tá aqui o Jubilu e a amiga dele, Dona Vaca. Deixa eu ver se tem uma comidinha pra ele. Ela não gosta disso aqui, né? E aqui, galera, é a sala principal, certo? A gente fez uma decoraçãozinha básica, mega básica, como se fosse uma... Isso aqui foi tudo feito na live. Como se fosse uma recepção, entendeu? Você chega aqui, né? Você chega, ó, e aqui tem a sua recepção, as luzes e tal. O teto eu não mexi porque é um teto de lugar de pesquisa, de fábrica, essas coisas, tá ligado? Então um teto meio rústico mesmo, tá ligado? Aí eu coloquei umas florzinhas e tal, é uma coisa bem simplória e tal. Aqui tem o nosso caranguejo aqui, a galera falou que ele parecia um caranguejo na live. Certo? O jardinzão tá filé, acabamos, colocamos os matinhos. Pra dar uma decoradinha. Tal do matinho, né, galera? Colocamos luz, espalhamos luz pra todo lado. Aqui tá 100% seguro, certo? Colocamos portas, ó. Tem porta ali agora, ó. Coloquei porta porque... Pra não arriscar, mas eu acho que pode até deixar aberto. E a gente tem essas tochas aqui nos quatro cantos, ó. Ali. Ali. Mas eu com algum lugar ali, ó. Nos quatro cantos, agora tá bem seguro. Se quiser deixar o Jubilu sair, pode deixar. Mas eu não vou deixar, não. Certo? Ah, outra coisa. Eu instalei o addon do Applied Energistic, galera. Que a gente pode ter o controle wireless com a Craft Table. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Aqui, ó. Eu queria um modelo que tivesse Craft Table, certo? E esse modelo aqui tem. Tem uns updates aqui, tem um monte de coisa aqui, ó. Certo? Agora, e além disso, esse addon também faz funcionar longe, cara. Ele funciona longe pra caramba, velho. Até aqui embaixo aqui, ó, a gente tá funcionando. Certo? O craft dele é muito simples. Era só dar um upgrade no... Olha lá, era só dar um upgrade no Wireless Terminal. Com esses dois itens aqui, já era. É um addon esse, galera. Muito bom, cara. E o mais legal de tudo é que você pode colocar ele no Bulbs. E aí eu defini a tecla V. Pra apertar, não precisa nem segurar. Incrível, né? Melhor coisa que inventaram depois do celular. Bora lá então, galera. Nem preciso ir lá, velho. Galera, desci aqui pra pegar um pouco de semente. E olha só. Vixe, mano. Tudo cheio, cara. E agora a gente vai fazer um void. Um baú que, ó, que deleta itens. A gente vai jogar todos esses itens nele. Aqui a gente vai ligar, vai pôr um desse cara aqui, vai colocar esse force e a gente vai pedir para ele trazer para cá toda a beterraba, né, tudo o trigo. E vai começar a jogar fora, porque a gente já tem guardado uma caixa disso aqui, mano. Certo, infinite, belezinha, tá tranquilo. Agora vamos ver se esse cara aqui... Chega até ali, né?
Ah, aqui não começou a cuspir semente ainda. Vamos ver a semente. Tem que ir pra lá. Isso, beleza, perfeito. Tá tranquilo. E esse baúzinho vai jogar fora os itens pra nós, pra não ficar entupindo aqui. Entendeu? Porque aqui eu quero só semente. Só sementinha. Belezinha. Será que eu tenho que levar 64 lá pra cima? Vou levar logo dois packs. E aqui é só semente também. Boa. Só sementinha, bonitinha. Ó, já coloquei o jetpack, já coloquei o storage. Não coloquei o mais forte, que fica muito caro. Tá? E já coloquei aqui também o Fly Control. Aqui eu coloquei gerar energia a partir dos movimentos. A gente fica se movimentando e gera energia. E aqui eu coloquei um absorvente de choque. É isso? Que é isso? A gente já pode voar, ó. A gente tá voando pouco. Porque eu coloquei pra voar pouco. Tá? Mas eu não queria que ela fizesse esse barulho. E eu tirei por causa desse barulho. Ah, tinha reiniciado, tava sem barulho, mas agora voltou essa desgraça, esse barulho. Então, pra tirar ele, eu não sei como é que faz. Eu vou esvaziar aqui. Tirar esse jetpack daqui e colocar ele lá pra. Caraca, acabou com a energia, velho. Você tá doido. Mas beleza, a galinha tá aí, tranquilo. Vamos lá, a gente vai mexer com esse cara aqui. Aqui, ó. Nessa salona aqui, ó. Qualquer coisa a gente vem pra lá também. A gente quebra isso aqui e vai pra lá. Deixa eu tirar o capacete pra parar esse barulho infernal. Bom, vamos lá. Tava lendo o livro aqui, ó. A gente precisa começar, certo? Readme first. Conceitos iniciais, as tomadas. Vamos ver se a gente consegue fazer isso aqui funcionar, cara. Progression, mod concept, tem tudo aqui, ó. Ó, first machine. Bom, galera, eu tô de olho aqui nas coisas, tô lendo tudo aqui, mas cara, esse mod é muito complexo. Mas muito mesmo, vocês não têm noção, cara. Deixa eu fazer aqui um hopper. Eu sei que. Nossa. Deixa eu ver. Eu vou fazer um hopper mesmo. Só pra ficar mais simples de explicar, tá ligado? Vou botar essa máquina aqui. Pedra. Essa máquina aqui é o início de tudo. É ela que vai começar a fazer os moldes que a gente precisa, tá ligado? Vamos colocar aqui e aqui. Pronto. E simplesmente a gente vai pegar um Slabson. Não vai ficar voando nas coisas, não. A gente vai escolher qual que a gente quer, deixar aqui, certo? E a gente vai pegar um pouquinho de ferro. Pegar dois, vamos ver o que vai acontecer se eu jogar aqui. Vai bater, vai cair e vai fazer nossa coisa, tá? Beleza, básico, tranquilo, né? O server, deixa eu ver o server. Mas fala server, velho. O server é como se fosse uma máquina de programação, tá ligado? Ó, a gente tem que fazer. Nossa, nossa! Cara, pra desgraça isso aqui, velho. Tudo feito a partir dessa máquina, galera. E a gente pode colocar ela automaticamente, ou então colocar várias, tá ligado? Pra elas ficarem fazendo a mesma coisa. Só que eu acho que. Por enquanto que a gente tá no começo, vamos fazendo na mão mesmo pra gente ver como é que é, pra sentir o mod, tá ligado? Deixa eu ver o que mais precisa pra fazer esse cara. Pelo que eu tô vendo, é com ele que começa as paradas. Quer dizer, é com essa máquina aqui, né? Olha que máquina legal. E com ela que começa tudo. A prensa, uma mini prensa essa aqui. Bem legal. Tá, fizemos esse cara. Tá, vamos ver se essa máquina aqui precisa de energia. Sei que ela pode ser colocada aqui. Vocês viram que tinha uma conexão aqui, né? E ela. Deixa eu ver esse negócio aqui. Como que eu faço? É meio estranho colocar isso aí pra ali. A gente mudou, né? Deixa eu fazer o seguinte:
Ah, agora não dá pra mudar, ó. Tá marcado, tá vendo? Agora a gente não consegue mais mudar. Beleza. Coloca aqui e ativa. E agora pode tirar? Agora? Deixa eu ver. Agora pode. Ah, esse aqui, na verdade, não é pra fazer a receita. A gente gastou aqui uma desgraça. Deixa eu ver se dá pra trocar. Deixa eu ver se dá pra trocar. Não, é Gear. Esse aqui já era. Perdeu. Processa 8. Sempre que a gente pedir. Ela serve, galera. Basicamente, se serve ali, ó. Serve pra você colocar várias receitas. E aí você coloca programa pra ela bater determinado tanto de peça e depois trocar, entendeu? É para você deixar programado o começo da linha de produção. Eu não manjo muito desse mod não, galera. Então a gente vai tentar fazendo as coisas aqui na forma a gente vai conseguindo fazer aqui. Vamos que vamos. Nossa, apareceu o galo cego falando agora, hein, mano? É, ué. Tá fuck, mano. E a gente vai fazendo essas coisas ao longo dos episódios, tá? Vamos inicialmente fazer essa máquina aqui, o Sizer Controller, vamos lá. Sizer Controller, porque essa máquina aqui parece que é a máquina que faz tudo, tá ligado? Tá, beleza, vamos começar aqui, galera. Nossa senhora, coloca essa máquina aqui, certo? E essa outra, isso. Essa parte azul aqui tem que ficar pra cá, velho. Certo? Agora a gente vai ter que fazer esse crush tanking. Crush tanque. Colocar aqui e colocar aqui. Santo Deus. Virado pra cá, né? Essa máquina aqui, cara, ela é praticamente uma estrutura multibloco também. Gold Collector. Gold. Ainda bem que rende, né, as coisas, né? Isso é um ponto positivo. Certo. E agora aqui a gente vai conectar. Tá, beleza, a maquininha tá aqui. Uma das máquinas mais loucas que eu já vi na minha vida. Nunca tinha visto um treco desse aqui, mano. Meu Deus. É bonita a máquina, hein? Tá, vamos ver. Bom, galera, vamos ver se a gente consegue colocar. Ó. Beleza. Power Station. A única que tá faltando é um server file. Cara, vamos ver se é isso aqui. Deixa eu desativar essa máquina. Tá desativada, beleza. Vamos ver se é esse lance aqui, cara. Desativa aqui também. Vou colocar aqui. Pronto. Vamos ativar esse aqui. Vamos ativar esse cara aqui. Opa! Ih! Ai, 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 olha aí! Eita! Já saiu? Não faz nem barulho as máquinas. Saiu aqui, ó, o bagulho. Carbonation. Meu Deus, o que que faz com isso aqui, será? Nossa, olha que legal. A gente coloca no Slurry Pound. Eita, tá pega, rapaz. Que isso, Leaching Vat. Ele vai dar esses caras pra nós. Ou Slurry Pound, ele vai dar Leachable. 4. Saiu mais aqui, ó. Level 5. Estamos aprendendo, galera. Estamos aprendendo. As máquinas. Ah, tava funcionando. Tá funcionando. Olha lá, olha lá, olha lá. As máquinas meio devagar, mas elas funcionam assim, galera. Aê! Que legal! Isso aqui, galera, é que eu sou burro, tá ligado? É só fazer vários server files de várias. Quer ver, ó? Deixa eu ver se consigo fazer mais. Quer ver? Ó, vou fazer o seguinte: o certo é esse aqui, ó. Fazer isso aqui, ó. Tá, esse aqui é um. É um, tá? Rotacioneiro true, um. Esse aqui tem um aqui tem um, tem dois, tem três, tem quatro. Então tá, então vamos fazer esses três. Aqui é dois, certo? Dois. Aqui é três, certo? Três. E aqui é quatro. Eu não sei porque eu tô clicando nesse botão verde. 4. E aqui tá rotacionado. Pronto. Agora tem que tirar esse cara daqui. Não, não tem cara aqui não. Vamos ligar aqui. Olha lá.
Ele vai fazer as três receitas, se eu não me engano. Vai colocar um em cada lugar, será? Não, vai ter que tirar na mão. Olha que legal, galera. Olha que mod lindo, galera. Olha esse mod, velho. Esse é muito bonito, bonito demais, velho. Falar que não mentiu. Falar que não mentiu. Mentiu descaradamente. Olha lá. Eu acho que eu fiz errado. Eu acho que eu coloquei aqui, ó. Mas aqui acho que não é pra colocar não, velho. Calma aí, mano. Calma aí. Level 5. Aqui, ó. É 3. É 3. Aqui é 3 também. Todos eles é 3, cara. É pra deixar o level aqui em cima. Aqui é a quantidade de coisa que ele faz. Por isso que tá demorando pra trocar. É 3 de cada só. Louco. 3 de cada só, mano. O louco. Já vai pro outro level já. Já vai pro level 7 já. Liga aí. Liga aí. Liga aí. Olha aí! Nossa, saiu até um item a mais ali, mano. Que da hora, velho. Eu só não gostei porque não tem barulho, velho. Por que não tem barulho? Será que é porque eu tirei todos os barulhos? Deixa eu ver. Ó, que da hora, galera. Bom, galera, mas é isso. O vídeo de hoje vai ficando por aqui. Próximo vídeo a gente vai continuar mexendo aqui com o Rock Hound. Tem muita coisa pra fazer ainda, tá? Olha o tanto de coisa que tem pra fazer. A gente vai tentar fazer o processo inteiro nesse mod pra gente aprender... Ele, né? Da próxima vez que ele tiver nos mod pack, a gente já saber mexer nele, certo? E não tinha como mexer nele no começo, tá, galera? Ele é um mod do meio pro fim do jogo, tá? Ao mexer nele no começo, você viu aí, a gente tinha que ter um montão de ferro. Apesar que dava pra fazer essa máquina aqui no começo, né? Só que ela não é muito eficiente, ela é meio lentinha, vocês estão vendo aí. É legal, mas é meio lento, né? É mais pra gente brincar. Nossa, nossa, por que eu trouxe isso aqui? Mas pra gente brincar mesmo e ver como que é, tá? Guardar isso aqui, esse negócio aqui, deixa aqui. Aqui é o baúzinho deles. Beleza? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. Se gostaram, deixa o gostei, se inscreve no canal, galera. Essa série tá no finalzinho, certo? A gente vai fazer mais alguns vídeos aí do Rock Hound. E vai iniciar uma série nova, galera, aqui no canal, certo, de Minecraft com vários mods, mas sem mod técnico, voltada para construções e aventuras, mano. Ai, minha cabeça, mano. Certo? Vai ser bem divertido, bem legal. Eu falei para vocês que sempre vai ter série de mod técnico e série de aventura, de construção, certo? E a gente vai ficar com o Sky Factory de mod técnico e vai entrar essa série nova de construção bem legal, galera. Várias construções legais e eu vou precisar muito de vocês, certo? Muito do like de vocês e dos viewers de vocês. Então, fica ligeiro aí que a série só vai andar se vocês ajudarem. Beleza? É isso, galera. Deixa o gostei, clica no joinha. Joinha? Não. Clica no joinha, se inscreve no canal, galera. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço. Valeu!